Rafa, tô dando a comida quando eu chego em casa. Ele tem que fazer alguma coisa para comer? Ou simplesmente tá no prato? Eu dou às vezes na bolinha lá que sai tem um buraquinho, sabe? Da Na pet pet bowl. game. Isso é um processo de caça. Não no pote. No pote não é caça. No pote já pula o caça Mas e vem para comer. essa bolinha é caça. É caça. Por quê? É um algo que se movimenta e que o cachorro tem que se fazer alguma coisa para tirar a comida de dentro. Então é uma caça, tá? O que você pode fazer é dificultar. Quanto mais difícil é a caça, mais gostosa é a comida. Te deu mais trabalho para cozinhar. Quando dá mais trabalho para cozinhar, você come com mais gosto.